Diz que tá visual especial lá em Marte. Será que tá mesmo? Flying Abril. Miles to Marte. Five miles to Mart. Flaps 20. Descendo bem lentamente aqui e agora dou um direct em Mart. E a gente tá no alinhamento da pista. Esse cartão é o Visual Runway 12. São Paulo, um Whiskey, Oscar Tango, Visual Runway 12. Whiskey, Oscar Tango, clear to land, runway 12, wind 160 degrees, 5 knots, turn 8 on 018. 018, clear to land, runway 12, Whiskey, Oscar Tango. Aguarde para a referência. Fica transpondo em modo Thiago. Caiu ainda mais. Turn right heading 030. Macalfa, turn right heading 030. Turn 3902, chama Curitiba, 12 FS5. Curitiba, 12 FS5.